Se tem uma coisa que é primordial, importante, indispensável na vida de qualquer pessoa, é o trabalho. Praticamente qualquer pessoa em qualquer lugar do mundo precisa de um trabalho para sobreviver. Essa é uma realidade que também não é diferente para aqueles que são imigrantes. Qualquer imigrante que se preze, ele terá como principal preocupação o fator trabalho. A importância em saber se o país que ele pretende ir morar e iniciar uma nova vida tem trabalho para lhe oferecer ou não. Então, no vídeo de hoje, vamos falar sobre isso: trabalhos para imigrantes aqui em Portugal. Mas vamos falar sobre a procura e as oportunidades de trabalho num local específico. Vamos falar de um local que concentra em si, sem dúvida, um elevado número de oportunidades de trabalho. Vamos falar sobre trabalhar em shopping aqui em Portugal. Eu sou Rubens Lins, tô na área e tá começando mais um vídeo. Seguinte, para falarmos do assunto de hoje, eu estou vindo aqui, ó, Shopping Colombo, um local que a galera que acompanha os vídeos aqui já conhece, tenho vários vídeos aqui. Esse shopping é enorme, são mais de 340 lojas, se não me engano, 350. E considerando a dimensão desse shopping, que é enorme, eu terei uma missão que vai ser muito cansativa, mas que vai ser bem bacana, que é o seguinte: eu vou passar por todas as lojas, em cada corredor, em todos os pisos, e vou verificar, vou procurar aí quantas vagas de trabalho tem disponível aqui nesse shopping. Geralmente aí eles colocam num cantinho assim inferior, na montra, uma plaquinha de precisa-se de colaborador. Eu vou verificar quantas vagas eu vou encontrar nesse shopping hoje. É um sábado, tá um dia maravilhoso. Aqui ao lado, olha só, o estádio do Benfica. Já prometi para vocês, vou vir qualquer dia aqui gravar um vídeo para vocês aí. Mas hoje vamos falar disso, trabalho. Imaginem aí que hoje eu estou vindo aqui em busca de trabalho. Estou com vários currículos aqui. E quantos currículos eu conseguiria entregar? Vou mostrar para vocês isso hoje. Então já deixa o like nesse vídeo aí. Se não se inscreveu no canal, se inscreve aí e vamos embora. Beleza, chegando aqui já vou começar a procurar, vou andar corredor por corredor e ao longo desse vídeo vou tirando algumas dúvidas que são frequentes, que vocês mandam pra mim aqui no canal. Eu vou começar aqui pelo primeiro piso, depois eu vou pro segundo piso, depois tem um terceiro. E não demora muito, no primeiro corredor, logo no começo já encontrei uma plaquinha, vou tentar mostrar pra vocês discretamente. E em todas as lojas vou passar de maneira bem rápida, eu vou mostrar bem rápido pra vocês todas elas que eu estiver encontrando, beleza? Pra não ficar um vídeo muito longo. Já encontrei mais uma vaga aqui, a terceira, no Nespresso, aquela parada que vende café. Uma loja ao lado da outra precisando de trabalho. Essa primeira aqui, ó. Depois tem essa aqui, ó, que é tipo uma tabacaria que vende cigarro, revista, essas coisas. Também deixando bem claro, e antes que alguém venha brigar comigo aí: pô, Rubens, mostra também as lojas que você tá mostrando essas plaquinhas aqui, eu queria amanhã entregar currículo. A princípio, daqui a 15 dias, tipo, essas lojas não estão com essas placas de oferta de trabalho. Então, o que é que acontece? Quando vocês vierem, procura aí, vai passando como eu tô fazendo aqui e vai entregando os currículos. Até porque também não é viável tá filmando muito assim, os seguranças podem chamar a atenção. Beleza, após 30 minutos, o primeiro piso aqui do shopping já está. Agora vamos pro segundo piso e vamos trocar uma ideia rápida aqui. Ok, vocês estão vendo aqui em cima o parcial de quantas vagas, quantas ofertas de trabalho nós já encontramos. Mas a pergunta que não quer calar, muitas pessoas me perguntam isso: Rubens, como é que é para o imigrante, o cara acabou de chegar aqui em Portugal? Há essa possibilidade dele trabalhar, conseguir um trabalho aqui? Quais são os critérios? A pessoa tem que estar legal, eles contratam mesmo que você não tenha residência? Beleza, para responder a essa questão e a outras, tenho que vir para cá, porque vocês puderam observar que tá muito barulho no shopping, então aqui a gente conversa com mais calma. A galera vai estar perguntando muito, vai ficar naquela curiosidade: Rubens, é possível a pessoa que chegou aqui em Portugal, tá sem residência, conseguir um trabalho no shopping, eles contratam ou não? E o que eu tenho para dizer a vocês, meus amigos, que realmente é um pouco complicado a galera contratar aquele pessoal que acabou de chegar do Brasil, que está aqui em Portugal sem documentos. Mas é impossível? Não. Eu mesmo tenho um exemplo próximo de um primo da minha esposa que chegou para morar aqui em Portugal e com apenas o número de contribuinte da Segurança Social conseguiu um trabalho no shopping. Infelizmente, como é óbvio, as empresas vão dar prioridade a contratar um funcionário que tenha toda a documentação, tenha o número de contribuinte, segurança social e residência, ou seja, já esteja legal no país, e até mesmo um nativo, um português que tenha toda a documentação. É bem mais prático, bem mais fácil para eles terem um tipo de funcionário desse. Vai ter aquela situação de idas ao CEF, tratar de documentação, então eles vão dar sempre prioridade a quem já tem a documentação, mas não é impossível. Ou seja, mesmo devido a toda a dificuldade e a probabilidade sendo baixa, vale a pena sim você correr atrás de um trabalho, distribuir currículo em shopping, se você tem pelo menos o número de contribuinte, segurança social,
documentos que você pode encontrar tanto aqui no canal quanto qualquer pesquisa básica na internet aí, como é que você faz para tirar tanto o número do contribuinte quanto o número da Segurança Social aqui em Portugal. Ok, esclarecendo um pouco essas primeiras questões aí, vamos continuar agora no segundo piso e vamos ver quantas mais placas nós vamos encontrar dessas aí. Velho, tem um corredor aqui com lojas de roupas para crianças, artigos para crianças, que praticamente em todas elas estão com placas de precisa de funcionário. Então você que tem um perfil, que tem experiência, que já trabalhou com isso, é uma boa. Velho, logo na subida aqui, na saída das escadas rolantes, na primeira loja eu encontrei já uma vaga. O pessoal estão trocando algumas paradas na monta, então não convém eu filmar, mas já foi a primeira vaga que eu encontrei aqui nesse primeiro piso. Já encontrei mais um aqui, escondidinho aqui. Tem que ficar bem atento, às vezes a turma coloca aí estrategicamente, pra não falar burradamente, essa palavra que não existe, a placa escondida. Eu acho que é pro povo mesmo não ver, né? Beleza, segundo piso também já está. Deixa já o like nesse vídeo aí que tá dando muito trabalho, tô dando bastante, isso ajuda muito o canal. Galera que tá assistindo e não se inscreveu ainda, corre aqui embaixo e se inscreve no canal aí pra gente continuar crescendo. A meta no nosso canal aqui é chegarmos em dezembro com 100 mil inscritos. Então ajuda aí, se inscreve no canal e compartilha os vídeos. Faça parte também do crescimento aí desse nosso trabalho que tá sendo feito com muito carinho, beleza? Uma parada que eu quero ressaltar pra galera é o seguinte. Algumas lojas que eu sei que tem vaga disponível, eles não colocaram lá a plaquinha. Às vezes eles buscam outro meio de divulgação, divulgam, sei lá, online, ou então através de indicações. Eu falo isso porque eu sei uma pessoa muito próxima a mim que veio numa entrevista aqui, só que eu passei por ela agora e vi que não tinham lá placas, ou seja, eles estão precisando. Outra coisa que é muito importante salientar é o seguinte, que mesmo você vendo aqui o parcial das vagas que eu já encontrei, tanto no primeiro quanto no segundo piso, nós vamos ter que sempre acrescentar um pouco a mais, arredondar para cima, porque algumas lojas são grandes e não precisam apenas de uma vaga, às vezes duas, três. Então considerem sempre um pouco a mais essas ofertas de trabalho aí que a gente tá encontrando, beleza? Então vamos agora aqui pro último piso do shopping ver aquilo que nós conseguimos encontrar. Galera, é o seguinte, eu acabei de rodar a praça de alimentação toda, que é gigante, com dezenas de lojas. E uma coisa que eu achei muito interessante e achei muito estranho é que eu só consegui encontrar uma vaga, só uma plaquinha daquelas dizendo que precisa de funcionário. Eu achei muito estranho porque é um dos setores que mais contratam, que mais dão oportunidade. É um setor que está sempre precisando de novos colaboradores, então eu achei muito estranho não encontrar assim tantas vagas. Sendo muito sincero, eu achava que seria o local que eu encontraria mais plaquinhas. Eu só encontrei uma loja que vende macarrão, mas eu não filmei porque ficava na montra assim por trás, tinha um casal comendo, eu não quis filmar. Com certeza eles têm algum outro método de recrutar funcionários para cá, então é muito estranho. Passo essa informação para vocês aí, para quando a galera chegar aqui e venha procurar, fiquem já cientes que não vão encontrar assim tantas oportunidades na praça da alimentação ou restauração, como eles falam aqui em Portugal. É isso, já andei no primeiro piso, já andei no segundo e no terceiro. Vocês estão vendo aqui em cima o total de vagas, de placas que nós conseguimos encontrar aqui no shopping. Eu agora vou pegar minha moto e vou parar para almoçar, porque essa última passada aí na praça da alimentação aqui me abriu o apetite. Toma! Beleza, galera? Pessoal que não segue no meu Instagram ainda, acompanha lá no meu Instagram que eu compartilho muita coisa bacana. Vocês puderam ver um pouco aí o que eu compartilhei no meu Instagram, então corre aqui embaixo, segue no meu Instagram. O vídeo tá feito, esse vídeo é um complemento daquilo que eu já tinha soltado anteriormente no canal, um vídeo feito por Dona Onça. Vou deixar aqui embaixo, segundo o link na descrição. É um vídeo que tá mais um pouco completo, mais informativo sobre essas questões de trabalhar em shopping. Então a galera que não assistiu, corre aqui embaixo, segundo o link na descrição, tem muita informação bacana. Ela mesmo gravou, ela sempre trabalhou em shopping, então tem muita informação bacana pra vocês. Quis trazer uma pegada diferente aí, mostrar pra vocês de perto quantas vagas nós conseguimos encontrar no shopping. Esse vídeo tem como principal objetivo mostrar pra vocês, pra galera que tá chegando aqui em Portugal, que assim que tiver um documento, quiser procurar um outro tipo de trabalho, no centro comercial, no caso no shopping, a galera tem essa possibilidade. Querendo ou não, são outras oportunidades que vocês podem estar recorrendo, podem correr atrás.
Antes de finalizar esse vídeo, eu quero aproveitar a oportunidade de deixar aqui uma sugestão e uma dica para vocês. Hora ou outra, o pessoal manda mensagem para mim pedindo uma sugestão, uma dica de um local para pesquisar carros para comprar aqui em Portugal. Então, eu vou estar indicando para vocês o pessoal que eu conheço, a galera do Garagem Virtual, o pessoal que vai vir morar em Portugal, ou então que já está aqui, a galera que vai querer comprar um carro futuramente, ou então até pegar um carro melhor, entre em contato com eles. Eles têm vários carros bacana lá. Tem site, tem Instagram, tudo certinho. Vocês podem estar verificando aí que vocês vão ver vários carros legais. Se por acaso vocês chegarem lá e não encontrar aquele carro que vocês querem, entre em contato com eles que eles também vão atrás daquele carro que vocês estão querendo, beleza? É fácil, tem financiamento, sem muita burocracia. Entre em contato com eles lá, que é o pessoal que eu recomendo. Aproveitar e lembrar para vocês também que dia 6 de julho teremos nosso segundo encontro de youtubers aqui em Portugal. A galera já tá por dentro aí, não perca. Dia 6 de julho vai ser o primeiro sábado de julho. Lá no Parque das Nações vai ser bem bacana, youtuber de todo lugar de Portugal. Espero poder encontrar muita gente lá, conhecer todos vocês aí, dar um abraço, vai ser um prazer. Beleza? Um beijão no coração, fique com Deus, é nóis!